Eu queria só dizer que isto é mesmo a sério. Pesado e duro. Espero que ninguém se tenha magoado. Muito obrigado por terem vindo. Eu ainda estou. Bora, vamos trabalhar. Ok, temos aqui uma oferta. Obrigada. Olha o que fiz. Eu também já recebi uma. Obrigada. Xixa. Oh, can I say thank you? Xixa. Xixa. Não é xixa, nada. Como é que é? Xixa. Xixa. Eles foram muito gentis e ofereceram-nos uma pulseira. A única coisa que eu percebi que o monge disse é que Buda, ele disse isto, portanto deve ter algum significado. Eu aposto que sim, é muito fixe. Muito bonito, obrigada. Xixê. Xixê. Pronto, já sabes que dia é? Não vais perder? Até dia 18. Sim, até dia 18, até domingo. Então vá, despachem-se, meninos. Vejam isto e vão ver se não ficam com vontade. O novo espetáculo dos monges Shaolin. Tradição e modernidade cruzam-se num espetáculo onde a mente dominou o corpo e a dor. A leveza dos movimentos do budismo Zen, aliados à força física. Shaolin Kung Fu, de 6 a 18 de março, Auditório dos Oceanos, Casino.